E aí, gente, beleza? Aqui é o Fácil na Gamer, que eu acabei de bater aqui no negócio da minha mesa aqui. Estou aqui com o Dirt 4, né? Pra quem não sabe, o Dirt 4 é da geração PS4 e Xbox One. É um jogo da série Dirt que até passou por uns problemas. A gente vai. Quer dizer, eu vou dizer aqui pra vocês qual foram esses problemas. E porque ele foi realmente, né, por muita gente foi assim, ó, quase que ignorado, né, se por se dizer, né? O Dirt 4, ele é de 2017, tá? Ele é o, se eu não me engano, ele é o segundo Dirt, né? Tem o Dirt Rally, não, o primeiro, que se eu não me engano, ele é o de 2015. Então, esse daqui, ele é o segundo Dirt, né? O segundo jogo Dirt no PlayStation 4 e no Xbox One, certo? Qual foi a proposta dele, né? Ser um jogo de rally, né? Mais arcade, porque como lançou o Dirt Rally, o pessoal tava perguntando, ué, cadê um jogo de da série Dirt mais arcade, né? Porque o Dirt Rally foi meio que simulador, né? E aí, o que que acontece? Eu não tenho Dirt Rally, tá? Eu já joguei, mas eu não tenho. Eu joguei pouco. E eu vejo que se você tem o Dirt Rally 2.0, você não precisa do Dirt Rally. Quando eu comprei o Dirt 4, eu pensei assim, para que eu comprar o Dirt Rally, entendeu? Já que é um jogo antigo, eu ainda tenho vontade de comprar ele para ver direitinho como que ele é, mas eu vi que ele tem umas ideias bacanas, mas eu achei o Dirt 4, o Dirt assim, não em conteúdo, mas em até que conteúdo pode até ser, tá? Vamos avaliar aqui direitinho. Mas já tem proposta bem mais completo que os Dirts dessa geração, né? Até o Dirt 5, né? A abominação do Dirt 5, né? Bom, eu tenho série aqui no canal do Dirt 4. Então, se vocês quiserem ver também outras coisas assim, eu tratando de algumas outras coisas, de equipe e tudo mais, é só procurar a série aí. Eu, se não me engano, tem a playlist no canal. Então, não precisa se preocupar com isso. Aí, agora, vou dizer aqui. O que que se trata o Dirt 4? O Dirt 4 ele é um jogo que tenta, né, mesclar entre simulador e arcade. E eu acho que falha muito na área simuladora, né? Ele não é um jogo, de fato, assim, com a jogabilidade. Vamos dizer assim, a jogabilidade dele não é boa para se assumir como um simulador, e eu acho que também como um arcade não serve muito. Ele é tipo um. Ele tentou falhar nos dois, acho que fica muito no meio termo, né? Isso acabou esquecendo. Muita gente reclamou da jogabilidade, que realmente a jogabilidade é meio estranha. O carro é pesado, duro, você não tem uma movimentação legal comparado a um outros jogos de rally, tanto anteriores e tanto posteriores também, né? Você joga um Dirt Rally 2.0. É muito mais fácil você gostar dele mesmo sendo mais simulador do que o Dirt 4. Então, isso foi uma coisa que pesou muito pro Dirt 4, né? O Dirt, a série Dirt, né, para quem também não sabe, né? O Dirt ele não foca no campeonato atual da WRC, tá? Ele geralmente foca em categorias de abaixo e carros históricos, tá? Então, se você for procurar uma categoria principal da WRC, você não vai encontrar no Dirt. Você vai encontrar até a R5, que é uma categoria um pouco abaixo, com os carros um pouco menos potentes, mas que o jogo atribui muito legal, assim, mesmo assim. Mesmo que não tenha a categoria principal, ele é um jogo muito bom de rally. Vendo aqui o menu, né, a gente tem o My Team, né, que é a nossa equipe. Temos veículos. Ah, e o jogo não tá em português, tá, gente? Só avisando aí também qual é a coisa. Tá? Mas a gente temos veículos e temos e-mail. E-mails vai chegar aqui as propostas para sua equipe, que eu vou dizer já já, tá? A gente vai até começar pela equipe aqui, porque senão, né? Bom. Ah, lembrando que quando você for entrar no jogo, o jogo vai até perguntar assim, você vai correr uma corrida de teste e ele vai te perguntar, se não me engano, você corre uma corrida de teste. Mas ele vai te perguntar, você quer mais simulador ou mais arcade, tá? Também tem essa questão aí.
Vamos para primeiro facilities, tá? Porque ali vai ter que carregar as paradas todas no staff e tal. Bom, nos facilities aqui, que vocês estão vendo aqui, tá tudo lá. São as coisas que você vai poder melhorar para sua equipe. Ah, é acomodação. Isso aí vai ajudar a melhorar a tua equipe em relação a descanso, de preparo, de conserto, como ela vai estar aí, né, de boa. Essa aqui, pelo menos, tem até o benefício, né? Eu até falei errado ali, não podia ter olhado o benefício antes de falar, porque eu tô chutando, mas tem esse benefício. O benefício ali é que você consegue ter quatro engenheiros, tá? Acomodação. Aqui, Upbed, Mood, Crescent, eu não sei o que que é isso. Tá? Aqui tem a garagem, você aumenta a garagem, tá? Você não pode ter carros infinitos nesse jogo. Você tem um tamanho ali de garagem que você pode expandir. Logística aqui é onde você consegue os patrocínios, né? Você consegue ter uma relação melhor com os patrocínios. Aqui, Negative Trace, Dreams. Essa aqui eu não sei, mas acho que é alguma coisa tipo. É da equipe mesmo, entendeu? Essa aqui eu acho que é a relação ao descanso da equipe. Private Collector. Isso aqui aparece carros raros pra você comprar usados, tá? Tem como você comprar carros usados, que eu já vou comentar também quando acessar o negócio de carreira, tudo direitinho aí. Aqui melhora a qualidade de peças do carro, tá? Seu carro pode escangalhar no meio da corrida por falha mecânica, por questão de qualidade de peça. Nos meus vídeos também tem isso, tá? Ele vai acabar pifando em algum momento, ficar tipo, você não vai conseguir terminar em algum momento rally, ou por você bater muito, ou por falha do carro mesmo, pelo carro não aguentar, entendeu? Porque você vai bater nesse jogo, não tem como você não bater, então, tipo assim, até você pegar o costume, é claro, mas em rallies maiores, se você não melhorar isso aqui pode ser um problema bem grande pra tua equipe, tá? Aí temos aqui reciclagem, tamanho de patrocínio, tudo direitinho, né? Ferramenta e tudo mais, tá? Você vai melhorando aí. Deixa eu ver, staff você vê a tua equipe, tá? Você pode contratar aqui, eu não tenho contratado aqui engenheiros, porque eu só fiz a carreira lá, que eu refiz. Esse jogo aqui eu zerei duas vezes, tá? Essa aqui é a segunda vez. Aí você pode trocar aqui o staff, o engenheiro, né? Esse aqui é o engenheiro-chefe, esse animal aqui, contratei nível A, nível B quer dizer, nível A aqui, esse outro engenheiro, esse único engenheiro que eu tenho. Aí tem o nível C aqui, esse engenheiro aqui. Aí tem o já aqui copiloto, se eu quiser eu posso trocar, tá? E se eu não me engano, troca a linguagem aqui, portanto que eu vi que ele é tudo são de graça, viu? Só se eu querer trocar aqui. Se eu não me engano, tinha outro americano aqui, né? Se eu não quiser ser essa Horsey aí. Mas qualquer coisa tá aí. O spot do Rallycross também pode trocar, tá? Você começa com esse italiano aí. E tem o do Land Rush, que é uma outra categoria que tem aqui também, tá? Beleza? No Dirt Rally 2.0 tem uma diferença. Eu vou botar aqui já porque vai ficar no load. Mas no Dirt Rally 2.0, ele tem. Como se diz, você não precisa ficar trocando ali, né? É só você trocar. Tá, você troca com o copiloto, tá? Só que você não precisa meio que contratar, você só troca ali nas configurações, aí fica português. Bom, o que a gente pode ver, né? O último carro que eu usei da equipe, né? Esse jogo aqui é legal por essa questão aqui que não tem o Dirt Rally 2.0, né? Eu tô comparando com o Dirt Rally 2.0 porque o Dirt 4 ele tem uma premissa para se igualar ao Dirt Rally 2.0 e não ao Dirt 5. Então não dá para comparar o Dirt 5 com esse jogo, só se for no editor de adesivos que tem, né, que chega a ser um do Dirt 5, chega a ser um pouquinho, não um pouquinho melhor, mas consegue ser razoavelmente legalzinho, mas não chega a ser. Nossa, é quase a mesma coisa que esse aqui, se você for parar algumas coisas aqui. Enfim, aqui você pode trocar, votar e o nome da tua equipe. Você pode
trocar aqui o layout do adesivo, beleza? Igual no Sebastian Loeb. Sebastian Loeb tinha isso aqui, pra quem não viu o vídeo análise do Sebastian Loeb, tá aí no canal. Não muito antes desse aqui, né? Aí temos aqui as cores da equipe, você pode trocar as cores, beleza? Até as vanzinhas ele muda a cor, né? Se adapta ao teu carro. Aqui você pode escolher o teu número. Meu número é de 18, tá? Do Sebastian Loeb é até melhor, tá? Incrível que pareça. O Sebastian Loeb é de 2016, né? O que acontece? Ele fica igual um de rally mesmo, né? Ali eles botam ali um 18 ali, bem genericão. Ali naquela posição, tá? Eu não sei por que eles decidiram botar isso, mas ficou bem genericão ali, entendeu? Geralmente o adesivo de número do carro de rallycross fica ali. De rally geralmente fica ali na porta, né? Com uma faixinha até discreta. Às vezes até tem número ali também, mas tem ali na porta, entendeu? Dizendo, ah, tipo, qual o campeonato que ele tá. O Sebastião Loeb até acertou nisso também. Bom, e aqui tem os patrocínios, você assina aqui. Aí você vê aqui qual, ó, tipo, qualidade da oferta, tá? A minha é tudo A, né? Porque eu já mantém. Tem que ter cuidado também porque tem patrocínio que não aceita a ficar. Tipo assim, não aceita se você tiver com uma rival deles. Isso é bem legal. Isso aqui aceitou direto, direto. Mas, por exemplo, eu tava. Se eu pegar a Alpine Star e pegar uma Sparco, que eu acho que esse jogo nem tem Sparco. Mas é um. A Sparco, que é uma concorrente da Alpine Stars, a Sparco não vai aceitar, entendeu? Por causa da Alpine Stars, entendeu? Que ela já tá te patrocinando. Então tem essa questão também, tá? É bem simples o sistema, mas é bem legal, funciona bem legal. Tipo, funciona num estilo realismo, né? É engraçado pensar que um jogo de 2017 tem isso e no Dirt Rally 2.0 não tem, né, essa questão, sabe? Tipo, você fazer isso. Eu acho que faltou muito isso aqui no Dirt Rally 2.0. Muito mesmo. Tipo, você fazer a tua equipe assim mesmo, entendeu? Atualmente, quem tem feito isso é o Fórmula 1, né? Começou no Fórmula 1 20. No 21 também tem. Aqui é o My Team mesmo, né? Aqui do Dirt 4, isso aqui já existia, né? Como vocês estão vendo aí agora, né? Que é a campanha principal aqui do Dirt 4, é isso. Mas não é infinita, tá? A campanha do jogo. Eu vou mostrar aqui pra vocês, como a gente já viu tudo no My Team. Mas primeiro vamos ver os carros, né? Aqui você pode acessar a sua garagem, tá? Onde você pode escolher. Usar o adesivo da tua equipe ou um adesivo que você tenha do carro, que você ganha o carro com um adesivo base, tá? Então tem um adesivo base, você pode pinar se você quer adesivo da tua equipe ou não, né? Como vocês estão vendo aí, são esses meus carros, tem essa picape de Land Rush que eu já vou dizer pra vocês aí, né? Temos o aqui o Mini Cooper de Rallycross, esse carro aqui eu acho que até na outra vez que eu zerei com ele de novo aqui. Temos o carro do grupo B e o outro carro de Rallycross da categoria de base, a de tração dianteira. Temos o kart de rallycross. É o kart rallycross, sei lá, né? É cross kart, né? Se chama ali, ó. Seria, tá? Ele é de rallycross e Land Rush, na verdade. Ele é dos dois. Temos outra picape de Land Rush. Isso aqui é tração traseira, né? Aquela outra era 4x4. Temos o carro da R5, que é a categoria mais alta que tem aqui no Dirt. Temos o 2000 cilindradas, que é como deve ser do Dirt Rally 2.0. Temos a R4, que é o Lancer, e temos a Kit Car também como deve ser no Dirt Rally 2.0, tá? Esse jogo aqui não tem mais carros que o Rally, é de Rally que quanto os outros jogos, tá? Ele tem alguns carros mais interessantes, tipo, ele tem essa categoria que não tem no Dirt Rally 2.0, que é a Land Rush, tá? E eu acho que jogo de Rally que tem essa categoria, tipo Land Rush em autódromo, tipo um Baja da vida, é no jogo do Baja mesmo que tem, né? Mas também, assim, legal mesmo, assim, funciona direitinho, esse jogo aqui é o que tem a melhor dessa categoria, que é muito legal, tá? Essa categoria aqui ela é bem bacana. Bem bacana mesmo. Aqui temos dois tipos de loja. Temos a dealership, que é onde se encontra carros novos, e tem a classificada. Classifieds, né? Fields, sei lá, não sei se fala assim.
Seriam os classificados, né? Seriam carros usados, né? Os carros novos você encontra. Os carros que, né, pelo menos de, acho que 2014 até 2016 aqui, que são os carros da R2, os carros da R4, os carros da R5, Rallycross Super 1600, que é a tração dianteira, que tendo Dirt Rally 2.0, tendo Dirt Rally 2.0, tá. A categoria de base, que é esse Ford Fiesta OMSE Supercar Lights, a Rallycross, Buggy, os bugs de Baja, seria Land Rusher da categoria, o Station Truck 4x4 e o Cross Card. Como vocês podem ver aqui nos símbolos, por exemplo, ó, nos símbolos ali, eu não tenho os carros, né? Ele mostra ali os carros que tem, que eu tenho já. Tipo, por exemplo, ali no símbolozinho, quando eu vou comprar ali na esquerda, Lancer, tá dizendo que eu já tenho Lancer, mas eu não tenho Subaru, entendeu? Então, se eu quisesse comprar um Subaru aqui, o Subaru é até mais caro que o Lancer. Esse Lancer da Monster Energy tá bem bonitão até. Falando nisso. Os adesivos daqui também eu acho mais caprichados que do Dirt Rally 2.0, tá? Só avisando também. Por exemplo, se, aqui eu não consigo ver, só conseguiria ver se eu jogasse no modo free to play. Né, free play, né? Sei lá, não sei. Enfim, tem esses carros aqui pra comprar, né, da R5. Acho que tá faltando um. Só são esses, acho que só são esses. Né? Esse jogo acho que não tinha o Polo de Rally, não. Da R5. Que... tá dizendo ali, né? Não tem os carros. Não tem todos os carros. Como eu falei, esse jogo não tem tanto carro. Esse jogo tem mais carros de rallycross, tá? Esse jogo aqui ele é mais ligado no rallycross. Tipo, Ford Focus. Aqui, ó. Esse Ford Focus. Acho que esse Ford Focus não tem no Dirt Rally 2.0 também, tá? Por isso é meio antigo. Peugeot 206. O Citroën DS3, que não tem também no Dirt Rally 2.0. O Polo. Ford Fiesta. É porque eu acho que não, só tem o Ford Fiesta no Dirt Rally 2.0, não tem o Focus. É o City Pisa por DLC do Dirt Rally 2.0. Eu tô falando isso aí pra vocês ficarem, tipo, sabendo direitinho. E não tem esse aqui no Dirt Rally 2.0, tá? Também. Beleza? O caminhãozinho passou aqui do lado. No barulho. Vocês estão vendo até que os carros Rallycross aqui são bem caros, né? Esse aqui é o mais caro até. Baker Road. Temos esse bug, se eu não me engano, eu vendi esse bug porque eu fiquei estressado. Esse bug é muito chato, esse bugzinho, cara. Muito chato, muito chato. Nossa senhora. É meio difícil de controlar. Esses carros aqui da Land Rush, o 4x4 é de boa. Só que esses daqui, tração traseira, esses dois aqui, e o Cross Kart, eles são muito difíceis de controlar. Entendeu? Eles são muito chatinhos. Mas caso você não queira. Que eu vou até mostrar aqui uma coisa interessante, tipo um carro da R5 que deve ter ali na loja. Deixa eu ver aqui, vocês vão ver que as peças estão tudo C, né? Que é o padrão, entendeu? Você compra o carro e vem tudo com peça C. Mas vamos dizer que você compra um carro classificado da R5, que eu acho que não deve ter. Ah, tem sim, ó. Ó, tá vendo? Algumas vêm D, outras, ó, D, B. Como se alguém tivesse usado esses carros, entendeu? Eles têm até aqui, ó, a distância que eles andaram, entendeu? Tipo, como dizendo que não são carros novos, entendeu? São carros usados. Aí tem ali, ó, 31 eventos usados, start, né? Dois eventos em pódio, terminou em 19 eventos esse carro, e provavelmente o cara desistiu em alguns aí, né? E teve um dano terminal, né, com o cara. Então já destruiu esse carro aqui já. Entendeu? Então tem isso, tá, também desse jogo, eu acho bem bacana. Aqui também, né, além de se encontrar os carros que você pode comprar ali na loja principal, tá? Você pode chegar aqui e comprar os carros mais antigos, que seriam contados como carros usados mesmo. Porque realmente carro no... antigo você não vai encontrar naquelas lojas, né? Carro novo, né? Aí tem aqui, né?
Distância, caraca, o Ibiza o cara usou pra caraca. Teve um dano terminal ainda. Temos o grupo A aqui também, ó. Com Lancer, Subaru, Lancer Delta. Vai ter coisas também, vai ter alguns que não vai ter na loja, tá? Tipo, vai depender do momento, tá? Que, como, por exemplo, esse Escort Cos Worth. É, isso aqui rola mais nessa loja de carros usados, tá? De não ter o carro, tá bom? Geralmente, por momento vai ter, não vai ter na loja. Aí aqui, ó, por exemplo, não tem o Focus. Se eu não me engano, o Focus é até o mais caro dessa categoria, tá? Esse Focus aí, esse Focus, tem o Focus mais novo e tem o Subaru, empresa de 2001. Aqui. É, da R5 a gente já viu, né? Aí aqui também tem os carros históricos, só tem esses dois, tá? É, temos um Mini Cooper. Não foi usado muito e tem o Lancer Fulvia, não tem na loja, né? Aí temos aqui também histórico 2 de tração dianteira, só tem esse Peugeot, tá? O jogo mesmo, não tem outro carro. E como falei, esse jogo tem menos carro, tá? Então, o Dirt Rally 2.0 ele é uma evolução em relação ao conteúdo desse jogo aqui, tá? Esses carros aqui, né? O Escort, Alpine, Abarth, Kadett. Temos os carros mais, gente, também de outros carros, outra categoria histórica, né, tipo BMW M1. Eu nunca usei muito carro histórico nesse jogo não, tá? Porque esse jogo é bem difícil mesmo, tá? É meio estranho, entendeu? Tipo, só vocês jogando pra ver mesmo, mas eu não gostei muito, tá? A jogabilidade desse jogo também, tá? Eu joguei esse jogo bastante, mas comparado ao Dirt Rally 2.0, esse jogo é bem difícil. Então esses carros históricos chegam a ser mais difíceis que no Dirt Rally 2.0, incrível que pareça. O Lancer Stratos, né, que vocês estão vendo que é o mais caro, né? É o Sierra Turbo 5 Renault, né? Ascona, BMW M3. Por que o Stratos é o mais caro? Gente, o Stratos é o carro mais potente dessa categoria, tá? Por isso que ele é o mais caro. Ele tinha motor de Ferrari, né? Mesmo sendo mais antigo que ele se enquadra nessa categoria do que outra categoria. Portanto, que ele foi um carro que, enquanto ele corria, ele ganhava títulos. Esse carro que foi usado por muitos anos ainda, por vários corredores, para tentar conseguir. Não conseguiram muito bem, porque é um carro difícil de usar, entendeu? Mas o corredor que usava ele corria muito bem com ele, que era o Sandro Manuri, se eu não me engano o nome dele. Ele é o mais caro pela potência, né? E o padeiro tá passando aqui, espero que não saia no vídeo. Temos o grupo B de tração traseira. É uma categoria que é DLC no Rally Cross, no Dirt Rally 2.0, tá? O Opel Manta, né? E aqui eu vou passando aqui os vídeos. Eu tinha mutado o microfone aqui só pra o padeiro parar de buzinar. Mas é isso, tá? Você viu até que tinha a categoria de Rallycross do grupo B que tem de DLC do Dirt Rally 2.0. Passando isso aqui, a gente vai aqui pra o GB, já mostrei. Eventos, né? Agora a gente vai falar do jogo em si. Qual que ele tem que fazer para jogar. Bom, ele tem um modo competitivo, tá? Que você joga eventos aqui Pro Tour, esse sobe de divisão. Tá, e tem o multiplayer, né? Aí tem o Justin Clubes e o Padeiro para de passar aqui. Tá, aqui você pode criar um clube e chamar teus amigos enquanto você faz os eventos e aí seu clube fica tentando bater. Beleza? Tá. Just Season. Aqui você pode entrar numa sessão, tá? Eu não sei se tem gente jogando esse jogo, tá? Tem gente jogando esse jogo, cara. Caraca, tem gente jogando esse jogo ainda, cara. Nossa senhora. Tá. Já mostrei pra vocês que tem gente. Aqui Dirt Academy.
É para você entrar no modo livrezinho que tem, igualzinho do Dirt Rally 2.0 também, que você fica treinando. E Joyride é para você ficar fazendo uns eventos para treinar suas habilidades. Tá? Tá. É o free-to-play, você. É um modo livre que você pode jogar aqui, tipo, qualquer corrida. Uma coisa legal é que eu já dá pra mostrar as categorias aqui, que tem Rally, além de Rush, Rally Cross e Rally Histórico, né? Rally Histórico é uma coisa separada do Rally nesse jogo. Enquanto no, nos outros jogos da série, tipo, o Dirt, seria o Dirt Rally 2.0, ele conta os carros antigos de Rally como carros de Rally. Aqui conta como Rally Histórico, tá? Que eu particularmente eu prefiro que seja assim, tá? Eu prefiro que seja uma coisa Rally e Rally Histórico, tá? Pra quem não sabe, tá? O Rally é essa modalidade aqui, tipo a WRC, tá? O Rally se passa em questão de pistas fechadas, stages, de um ponto a outro, seguindo por estradas. Não, não importa se é asfalto ou terra, é estradas de bater tempo. Esse é o Rally, né? O Land Rush, ele se iguala mais a Baja ou até um off-road, né? Que seria carros maiores, né? É uma categoria Land Rush mesmo, né? Que geralmente o pessoal leva mais pra frente. Ou carros de ride também, tá? Que seria tipo off-road ali. Land Rush ele é mais de autódromo, tá? Mas esses carros são usados para fora também, em Baja, como falei. Ou até mesmo da Dakar, né? Seria isso. O Rally Cross é rally em autódromo. Então seria em autódromo de Rally Cross mesmo, tá? E o Rally Histórico só tem com os carros antigos, né? A modalidade que eu mais gosto de assim, né? É off-road, porque eu não conto que rally é totalmente off-road. Porque pra mim off-road é fora da estrada mesmo, tipo, é coisa aberta. Seria para mim off-road é mais o Dakar mesmo, outras coisas assim, né? Para mim, tipo, eu gosto muito do rally, né? Sabe, o rally normal mesmo, entendeu? Que foi a modalidade, né, que começou tudo, tipo, em relação a tudo de pista de terra, foi o rally, que era uma corrida de uma estrada de um ponto a outro, tá? Não necessariamente o rally, como falei, passa em só pista de terra, tem pista de asfalto também. Como tem o rally que as etapas da Espanha e País de Gales tem asfalto e da Alemanha também. Contando aqui, vamos para carreira, né? Aqui na carreira eu não completei tudo porque eu não fiz o rally histórico, tá? Como eu falei, eu não curti muito os carros rally histórico nesse jogo. Os carros até são traseiros, eu achei muito estranho esse jogo, tá? Eu vou explicar aqui. A carreira, ela funciona na seguinte ideia. Você joga aqui, né, os campeonatos, né? Aí você vai liberando. Ele vai dizer ali, ó, quantos campeonatos você tem que ter, você tem que jogar. Aí aqui só tem que ser um, né, para se liberar esse aqui tem que ser um, aí você libera esses dois. Se não me engano, esses dois você tem que fazer. Aí depois de aqui você consegue selecionar mais quais que você quer fazer, né? A medalhazinha ali é dizendo quantas etapas você ganhou, porque você entrando aqui, ó, tem duas etapas, né, cada um com três stages, né? Um na Espanha e outro na Austrália, por exemplo. Aqui só tem o do País de Gales, por exemplo. Aí você vai indo aqui, tá? E não necessariamente você precisa aqui, não sei se aqui está dizendo. Mas é que não necessariamente você precisa usar essa uma certa categoria. Ele vai deixar disponível você usar outras categorias também, tá? Você não necessariamente precisa correr com a categoria top ali, tipo da foto ali, por exemplo, que a foto ali é o R5, da R5. Você não precisa correr com o R5. Você pode pegar carro emprestado no jogo também, tá? Isso é bem bacana também, você não precisa ficar comprando, tá? Aí aqui, por exemplo, aqui eu acho que só pode F2, né? Isso aqui é especializado, mas vai ter alguns momentos vai ter isso também, né? Mas eu acho que a maioria você pode escolher qual categoria você quer, tá? Na verdade tá dizendo ali, ó, eu acho que aquele símbolozinho ali, ó, 2, né, que tem ali, é quantas categorias você pode usar, tá? Eu acho que é isso, cara. Ou não sei quantos carros você tem disponível, eu acho. Eu acho que é quantos carros você tem disponível. Enfim,
Aí você vai correndo, beleza? Aí você vai chegar aqui na última. A última que é a maior, né? Eu não consegui ganhar todas porque no vídeo que eu fiz, eu consegui chegar em primeiro em todas, menos na segunda que foi em Fitzroy. Fitzroy, né? Fitzroy. Eu não sei, na verdade não sei, foi Fitzroy. Eu pensei que tinha sido na Espanha que meu carro tinha escangalhado. Eu tava com City Biza, mas eu não sei se foi aqui também, né? Pode ter sido aqui em algum outro lugar aqui antes. Os outras modalidades é mais curto, tá? Vocês veem ali pelo tamanho de cartinha que tem ali, né? É tipo como se fosse uma licença, tá? Você vai ter que fazer o rally para liberar essas daqui, tá? Elas são mais curtas, tá vendo? Ao mesmo tempo de ser mais curta, também ao mesmo tempo é até que tem um tempo considerável, tá? O Rally Cross também é bem curto, tá? Não tem tanta coisa. Você corre até tipo a categoria principal, só corre enquanto você chega no último aqui, tá? Por exemplo. Aí tem aqui as pistas, né? É Monte Alegre, Lindy Hill, Hell, Lorraine e Hodges, né? Essa Lindy Hill não tem no Dirt Rally 2.0 no pacote base, tá? Aqui temos o rally histórico, né? Como falei, não terminei, né? Tem esse aqui. Que o tempo que estava fazendo. Aí eu parei nessa aqui. Aí tem essas daqui também, ó, que eu não terminei. Algum dia talvez eu termine, quando se eu conseguir platinar esse jogo. Eu não platinei esse jogo, tá, gente? Por questão que precisa do online e não tem gente jogando a ranqueada, né? E por último, o Triple Crown, tá? O Triple Crown, ele pega as categorias principais de cada modalidade, tá? Sem ser de Rally Histórico não entra aqui. Porque Rally Histórico não tem categoria principal, tá? Rally Histórico, ele é a Rally Histórico, entendeu? São todos aqueles carros ali são da categoria Rally Histórico mesmo, sendo principal ou não, depende do ano. Enfim, tem a Triple Crown Rally, né? Você vai correr com, se eu não me engano, você só pode correr com R5? Não, você pode, não, eu falei besteira então. Você não precisa correr com a categoria principal. E você pode correr sim com carro histórico, ó, no Rally. Então, só que tem que ser um grupo B. Não pode ser outro carro, tá vendo? Não pode ser outra categoria. Mas aqui, pelo menos da atual, você pode usar o R4 ou o R5, tá? Deixando aí para a pessoa que escolher. Daqui da picape do Land Rush, você só pode usar a 4x4, que é a que você vai preferir, tá? Isso aí você não vai querer outra, não. Você não vai querer. E temos o Rally Cross, né? O Rally Cross você também só pode usar a categoria principal de Rally Cross, que por mim também é melhor, tá? Não tem outra melhor. Tá. Eu acho que eu terminei tudo de falar do jogo, tá, gente? Eu vou tentar deixar rolando uma screenshot no final aí, enquanto eu vou falando. Mas é isso, tá? O Dirt 4, esse aí é tudo que eu consigo mostrar pra vocês do Dirt 4. Como eu falo em alguns vídeos quando eu lembro de falar, né? Bota aí o comentário caso você tenha alguma dúvida do jogo. Tá, o jogo ele é bem bacana, eu acho ele bem interessante, ele é bonito também para a época. Até porque ele é dessa geração, ele não sai muito do Dirt Rally 2.0, os gráficos são bem bonitos, mas o Dirt Rally 2.0 ele tem uma coisa melhor que a suavidez, tanto na direção e tanto na poeira também, né? A poeira de terra quando sobe é bem bonito. O Dirt 4 também é bonito, mas não é tão bonito como o Dirt Rally 2.0. Você vê que tem uma evolução, tá, em relação a isso. O Dirt 4, ele tem uma jogabilidade dura, meio chatinha, que dá para se acostumar, dá para jogar, tá? Não é um jogo injogável. Vou dizer que ele é a melhor jogabilidade de jogo de rally? Não. Vou dizer que ele é pior? Também não. Entendeu? Tipo, não é a pior, então, e não é a melhor, né? A melhor por mim é do WRC ou a do Dirt Rally 2.0, tá? Foram as que eu achei mais legal assim. Conteúdo do jogo, eu acho muito pequeno, tá? Ele só tem uma DLC, que é de um do Hyundai i20 da R5, se eu não me engano. Tá, ele só tem, eu não sei se é da R, pior que agora eu não sei se é da R5 ou da WRC mesmo. Mas ele tem uma DLC só, pelo que eu já vi. Eu não sei se tem alguma outra de boost de carreira e tudo mais, tem alguns jogos que tem.
Não sei, tá? Dizer isso, mas ele só tem basicamente isso, pista e tudo mais. Eu não vi nada, tá? Não achei. Online, vocês viram ali que não tem tanta gente jogando, mas tá aí, tá? Ele geralmente, eu não sei, não lembro quanto que ele fica em promoção, mas eu já vi ele. Última vez que eu vi ele em promoção, eu já tinha um jogo, tava R$ 24. É um bom preço, cara. Não vou dizer que é um preço ruim, não. Entendeu? Talvez ele até fique mais barato aí ultimamente, não sei, tá? Mas ele é um jogo bem bacana, assim, para caso você tenha, você goste de rally e já jogou o Dirt Rally 2.0 e jogou, sei lá, o Sebastian Loeb, outros jogos aí tipo WRC. E eu tô cansado desses jogos, eu quero jogar um outro jogo assim para complementar ao meu conhecimento de jogo de corrida de rally. Ele vale a pena, ele vale a pena. Não vou dizer que não vai. Agora se você, agora a questão, ele é de comparar ele com o Dirt Rally 2.0 é o seguinte: para quem tem o Dirt Rally 2.0 e gostou muito do Dirt Rally 2.0 e acha que o que eu mostrei aqui da carreira, pelo menos da carreira, não estou falando dos carros, não, porque eu sei que dos carros não vai acrescentar muita coisa, não. Mas da carreira, em relação até a categoria Land Rush, você poder assinar patrocínio, não te chama atenção? Cara, nem compra, nem compra, porque não vai valer a pena, não vai valer, tá? O Dutch Rally 2.0, ele vai te suprir em tudo nisso. Agora, se você quer testar o Land Rush e quer testar essa questão de você mexer com uma carreira assim no Dirt, essa questão de você comprar essas paradas e tal, até zerar e tudo mais, que o jogo você viu que se zera, ele não é infinito. Ele não é como se fosse como se você tivesse várias temporadas, que eu achei uma falha desse jogo. Eu acho que seria legal até. Mas como ele é um jogo que tenta, ele é mais da linha arcade, né? A série Dirt normal, ele é um jogo mais arcade, ele fez isso, né? Ele fez essa questão de se zerar, não continuar, até para chamar a atenção do pessoal, tá? Agora é o seguinte: ele é melhor que os Dirt antigos, por exemplo, Dirt 3, Dirt 2? Por mim, não, tá? O Dirt 3 para mim é o auge da série Dirt, tá? Sem contar com os Dirt Rally agora, tá? O Dirt 3 é o auge, depois vem o Dirt 2 e depois por mim vem o Dirt 4, tá? O Dirt 4 ele não conseguiu suprir, pegar aquela boa, assim, né? Um bom jogo assim que a Codemasters criou, né, na época do PS3 e do Xbox 360, e não conseguiram pegar e fazer um jogo que chamasse atenção como o Dirt 4 e até o Dirt 5 também, que é pior do que, por mim, ele é mais fraco que o Dirt 4 em relação a muita coisa, né? E tipo, esse jogo aqui ele é até razoável, mas ele não é melhor que o Dirt 3 ou o Dirt 2. Por relação que o Dirt, na geração PS3 e Xbox 360, eles tentaram ser um jogo arcade. E o Dirt 4 ele tentou ser um jogo que pudesse ser para os dois. E não conseguiu acertar nisso. E ele não cons e ele foi assim por causa do Dirt Rally, que eles tentaram também chamar a atenção da pessoa do Dirt Rally. Então eles acabaram falhando nisso. Era melhor eles terem focado num jogo mais arcade mesmo, com a mesma proposta do Dirt 3, do que tentar fazer um Dirt 4 e pegar essas mecânicas que eles tinham ideias de patrocínio e tudo mais, ter implementado até num Dirt Rally 2.0. Mas acabou eles não implementando lá, por questão que o jogo não foi bem nas críticas. Então eu imagino que a questão de eles quererem não botar essas coisas e muitas outras coisas que tem no Dirt Rally 2.0, assim, quer dizer, tendo no Dirt 4 e não botaram no Dirt Rally 2.0, foi por causa dessas questões, tá? Mas tem uma coisa legal, tá? Tem muitas mecânicas boas nesse jogo que vale a pena quem quiser aí poder tirar um tempo, conseguir comprar o jogo. Ah, tá bem baratinho, comprei, vale a pena experimentar porque tem muita coisa legal. Eu até esqueci de falar da questão de peças, tá? Então é isso, tá? É que tem como você melhorar as peças do carro também. Mas é isso, tá? Eu vou terminando o vídeo por aqui. Eu não, eu imagino que eu tenha falado tudo que eu conheço desse jogo. Se vocês tiverem alguma dúvida, comentário, não se preocupe. E eu vou deixar uma gameplay aí rolando para vocês no final do vídeo. Então valeu, gente. Um abraço a todo mundo e até a próxima. Fui.
All right, yeah, check, check. Just checking the radio. All good. Five, four, three, two, one, go. Left four, through dip, 60, don't cut. Right five, 60, left four, and right six, into left five. Right five, and right four, 80. Right four, long. And right six, 150, 100 over bumps. Crest 100, 250, 200 over bumps, 200. Right four long, keep in, 200. 200 over bumps, 60. Right five, don't cut. And right four, don't cut, 60. Right five, keep right over crest, 60. Turn, acute left, 60. Crest, 60. Left six. And right four. And bump. And left six, 80. Left four. And right six. Into left five, 130. Left four, long, keep in, don't cut, 250. Left six, over crest, dip, 80. Keep right over crest. 110 over bumps, 250. 200 over bumps, 200. 200 over bumps, 200. Right six over crest, 150. 100 over bumps. Crest 100, 80, left six. And left four, long, 100. Right four, long, don't cut. And right six, don't cut, 130. Left four. And right six, into left five. Right five, don't cut. And right four, don't cut, 100. Left four. And right six, into left five, 80, to finish. Okay, take it to the control. Okay, stage time recorded, good job.